Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo do canal Faça a Sua Obra. E como você está vendo, hoje nós estamos removendo estas janelas aqui, ó. Hoje eu vou mostrar para você, ó, uma forma fácil de remover as janelas venezianas para que ela não venha danificar. Porque essas janelas aqui, ó, a gente vai estar usando em um outro local. Então a gente tem que cuidar o máximo aqui, ó, para a gente não estragar a nossa janela. Então, como aqui é uma demolição, a gente vai remover ela juntamente com a parede, ou seja, a gente vai quebrar aqui dos lados, ó. Vou quebrar tudo aqui e quebrar essa. Você pode observar que eu já removi a parte de cima, ó. É, vamos quebrar aqui. Se fosse numa construção, numa casa, que fosse uma reforma, aí você teria que recortar com a serra mármore ou com a esmerilhadeira para ficar certinho o buraco, ó. Se a gente fosse, no caso, reformar, a gente fosse trocar essa janela aqui por outra janela ou colocar vidro temperado, o que teria que fazer? A gente teria que cortar com a serra mármore bem certinho no risco, no prumo, embaixo e nas laterais e também em cima. Por quê? Para não danificar a parede nem a estrutura da construção. Porque depois aí ia facilitar para a gente estar chumbando a outra janela ou fazer o requadramento. Como aqui é uma construção antiga, a gente está demolindo ela toda do zero, vai desmanchar tudo. Então o objetivo aqui é só a gente recuperar a janela para a gente estar assentando uma outra residência. Vem comigo então, vou mostrar para você essa demolição. Aqui é muito fácil, é só bater na lateral todinha aqui até livrar a parte lateral da janela e bater a outra lateral. Aí ela vai afrouxar e vai sair facilmente e a gente não vai estragar a janela, ó. Bom, meus amigos, continuando aqui o nosso passo a passo de remover essa janela, como você pode observar, eu já arranquei tudo aqui, essa lateral aqui da parede, e já removi a outra lateral. Foi bem rápido, bem prático. Como eu falei para você no início do vídeo, o objetivo aqui é nós tirar a janela sem estragar a janela, porque aqui essa parede ela vai ser toda demolida, ou seja, essa casa vai ser toda desmanchada. Se fosse numa obra, numa reforma, onde a gente fosse assentar outra janela ou requadrar, aí a gente teria que fazer o recorte certinho para não danificar a parede. Mas aqui o objetivo é só nós remover a janela. Olha como é que é simples, ó. Depois que você tira a lateral dela e a parte de cima, ela já fica solta. Olha, ó. Você faz só isso aqui, depois você ergue para cima. Você pode ver, ó, a janela saiu inteirinha. Sem a gente estragar ela aqui, ó, é só a gente limpar esses restos de massa, essas massas que fica grudada aqui, ó, é a massa de chumbamento, que é uma massa bem forte, então ela não sai fácil. Você pode observar, ó, que fica com as massas aqui dentro. Isso aqui são sobras da massa de chumbamento de areia grossa, ela não sai fácil. Depois é só limpar aqui com a talhadeira, ó, e tá pronta para chumbar. A gente lixa ela, né? Lixa ela, limpa todinha, limpa bem ela. Uma janela de 1x1,20, e aí depois que limpou ela tudo certinho, tirou toda essa poeira, tá prontinho para estar fazendo chumbamento. Ali tem outra janela, também tô acabando de tirar ela. Vou mostrar para você antes de finalizar esse vídeo. Já deixa o like, que eu sei que você está gostando desse vídeo. Esse vídeo vai ajudar muito você na hora que você for aí fazer uma demolição. Você pode observar que aqui a gente já tirou todas as tábuas aqui por dentro, ó. Era tudo de tábua. A gente aproveitou todas as tábuas de peroba. Aqui tem mais de 100 tábuas. Vai servir para outra construção de outra residência. Aqui tem as vigas, ó. Foram todos reaproveitados também. Não estragou nenhuma. E agora a gente vai tirar todas as janelas para depois a máquina vir limpando todo esse entulho dessa construção aqui. Aqui tem mais uma janela. Já iniciei aqui, já quebrei um pouco dela.
muito importante você utilizar os EPIs. Aqui eu estou utilizando o óculos, capacete, luvas. Só não estou utilizando a máscara porque eu tenho que estar explicando para você que é seguidor do nosso canal. Então, deixa o like aí para fortalecer o nosso canal. Vem comigo aqui então. Vou mostrar para você. Aqui, ó. Você pode observar que fica essa massa grudada aqui, ó. Por isso que você tem que bater uns 2 centímetros para cada janela, porque essa massa aqui é a massa forte. Se você bater com a talhadeira aqui do lado, dificilmente vai sair. Então você bate sempre uma distância boa aqui, ó, para não estragar a janela, e depois você só vem tirando com a talhadeira essa massa que fica aqui por dentro aqui do chumbador da janela. A massa de chumbamento, como é que ela é forte, ela sai os pedação, ó. Por isso tem que bater aqui no tijolo para você livrar, para não pegar nessa massa. Mais uma janela retirada. Vou colocar aqui para vocês verem. Aí fica essa massa grudada, que é a massa forte. Dá um suador, uma canseira aí, ó. Mas é assim mesmo, é normal. Serviço de demolição é assim mesmo. Essa massa que você bate a talhadeira sai facinho e já está no jeito para você colocar ela em outro lugar. Então é isso aí, meu amigo. O vídeo de hoje foi como arrancar uma janela veneziana sem danificar ela, de um modo muito fácil, muito rápido. Fique na paz e até o próximo vídeo.